Salve galera, tô Class Bullet na área com mais vídeo aqui para o canal de Days After. Galera, seja muito bem-vindo a mais vídeo aqui no canal. Hoje a gente vai fazer a eliminação ali de um dos boss, tá? Vou fazer o seguinte, mano, vou contratar esse mercenário aqui pra ver se ele vai ajudar a gente lá, tá? Eu sempre, quando eu fui fazer a eliminação lá, eu fui sem a ajuda dele, mas em vídeo eu vou gravar aqui pra ver como é que ele funciona, certo? Lá nos boss, que eu ainda não vi, vamos lá. Certo, o primeiro boss que a gente vai fazer eliminação aqui é o mais fácil, né? Que é este urso aqui. Eu tava fazendo eliminação, ó, pra você ver, galera. Eu já tô fazendo eliminação dele já no difícil. Só que aqui, como é a primeira vez que eu tô gravando em vídeo, a gente vai fazer eliminação dele com a dificuldade fácil, né? E depois a gente vai evoluindo aí e gravando. Se vocês quiserem que eu traga aí, tá, galera? A continuação do modo médio, modo difícil, deixa aí nos comentários, beleza? Pra eu trazer pra vocês, certo? E deixa seu likezão aí também já pra apoiar a série do canal. Beleza, chegamos aqui, pera aí, deixa eu tirar essa faca aqui. A faca não vai ser interessante não. Trouxe algumas armas aqui do vídeo anterior, tá? Mas... tranquilo. Ó, o urso, galera, não tem segredo. A gente vai... pronto, espera ele bater. Toma. Beleza. Receba. Tira pouco dano isso aqui, tá, galera? Toma. Eita, pega, me acertou. Quase. Receba. Foi. Me paralisou, tá vendo? Vamos correr. Eu vou esperar. Ele não ataca, não? Ele não ataca, não, mano. Ele só ataca quando a gente ataca, ó. Beleza, corre. Ele só ataca quando a gente ataca. Não gostei muito dele, não. Ai, cara, me paralisou. Não deu tempo. Não gostei muito dele, não. Deixa eu usar uma atadura ali que eu tô com 80. Pronto. Tá. Beleza. Ah, me paralisou. Beleza. Vamos trocar pra essa daqui pra ver se é melhor. Certo, corra. Ok. Tá com sede já. Deixa eu correr pra cá. Beleza. Vou tomar uma aguinha. Cadê uma aguinha? Bebe aí. Vamos comer isso aqui. Certo? E vamos colocar essa pistolinha aqui, ó. Beleza? Vamos só no pancadão dele. Ai, caramba. E aqui eu vou no tiro, ó. Certo? Troca, vai na mão. Me paralisou. Ó, quando ele faz isso, não dá pra gente bater nele por durante alguns segundos. Tá vendo? Troca. Beleza, não precisa nem de arma aqui não. Será que... ih, rapaz, não trocou. Beleza, só no pancadão. Vamos trocar aqui. Vamos testar outra arma agora? Mano, aqui é muito legal, cara, usar essa arma aqui. Toma. Ai, me paralisou. Beleza. Olha, mano, que legal, cara. Vamos comer uma carraninha aqui. Vamos trocar pra essa arma. Vamos fuzilar ele. Vamos usar essa daqui, galera. Ó, eu quero testar essas armas aqui, ó. Nesses bosses aqui. Ai, caramba. Toma. Olha a diferença. Esse aqui paralisa ele, tá? Tem um tiro que paralisa. Nele, ele faz com a gente. Toma. Beleza. Ele vai soltar o negócio. Ó lá, paralisa ele, tá vendo? Maluco, que arma insana. Deixa eu tirar essa aqui pra gente não gastar ela, não. Vou usar a arma de pregos agora. Ai, cara, me paralisou. Deu tempo ainda. Ó, não dá pra gente atirar, tá? Ele paralisa a gente, ó. Caraca, mano, olha a arma de prego também tá violenta. Mano, o bicho tem muita vida. Eu, quando a primeira vez que eu cheguei aqui... era? Eu pensei que ele... deixa eu encher a vida aqui. Ai, caramba, quando a gente abre o inventário, ele solta o ataque de novo. Beleza, corre, já estamos quase. Eu pensei que era duas vidas aquilo ali, mano. Que depois ele enchia de novo. Mas não, tá? Vamos lá, já tá quase morrendo de sede. É que ele já tá quase morrendo também. Tá pouco, deixa eu tomar uma água aqui. Pera aí. Pra não dar erro, né? Eu já morri já de sede de um combate. Eu não recuperei a vida. Quer dizer, eu não tomei água, era tão simples, era só tomar água. Tá quase, galera. Nossa, ele me deixou com a infecção. Já era! Tá, não, ursão brabo.
Então, galera, não compensa trazer esse mercenário aqui, não. Se você tiver bastante ficha, é interessante. E olha aí os itens que a gente dropou no fácil. Isso mesmo, tá, galera? E a gente consegue trocar lá com o comerciante. Vamos aproveitar aqui, ó. Vamos pegar as recompensas. Vamos aproveitar aqui, vamos lá no xerife pra gente trocar lá os itens com ele, tá? Cheguei aqui na base, deixa eu pegar algumas coisas aqui que a gente vai lá no xerife. O tanto de coisa que eu já tô aqui, hein, galera. Deixa eu esvaziar esse inventário aqui rapidamente. Prontinho, já tirei algumas coisas do inventário aqui. Eu vou levar só o que ele troca. Olha, ele possivelmente troca essas coisas aqui, tá? Outras aqui são peças de arma, já deixei aqui, perfeito, vamos lá. Já consigo algumas coisas aqui, no modo difícil eles dropam muito mais coisa, tá, galera? Vamos lá no xerife pra ver o que ele tá oferecendo pra gente hoje. Beleza, galera, chegando aqui no xerife, ó, eu esqueci de trazer as coisas pra ele, mano. Eu sempre esqueço de trazer as coisas aqui pra ele, ó. Tô com a classificação lá embaixo. Aqui as armas, tá? Ó, aquelas peças a gente pode estar fazendo. Eu acho que já até dá pra fazer já umas armas aqui. Eu tô juntando pra fazer com 3 estrelas, tá? E aqui o comércio. Eu acho que não compensa, tá? Fazendo comércio aqui com ele. E aqui, ó, tá vendo? Ele tá pedindo uma cabeça justamente do que a gente conseguiu, ó. Cabeça do urso. A gente troca e a gente recebe o item, tá vendo? A gente recebeu o item aqui. E esse item ele serve depois pra gente poder estar produzindo essas armas aqui, ó. Não, cadê? Deixa eu ver qual que pede esse item aqui. Pede. Também não. Katana. Ó, a katana pede esse daqui, ó. Beleza? Olha aqui, ó. A fogo do inferno. Ela que pede esse daqui. Tá vendo, galera? E a gente consegue tá trocando aqui incendiária de inimigos. Eu tô louco pra pegar logo uma arma dessa pra mostrar pra vocês como é que funciona. Beleza? Então, se, galera, se você gostou e apoia a série no canal, já deixa o seu like aí pra fortalecer. Se inscreva, pois eu tô com a meta aí de 100 mil inscritos, beleza? Tá longe, mas a gente vai chegar lá, beleza? Obrigadão mesmo a todo mundo que acompanha e assiste aí. Compartilha com seu amigo aí que gosta do jogo. Um grande abraço e fui!